Agora, o futsal Flor Jovem venceu a primeira Liga das Mulheres em Futsal, competição organizada pela Câmara Municipal da Boa Vista no âmbito do mês de março dedicado às mulheres. A competição contou com 8 equipas de todos os povoados da Ilha das Dunas. Bancadas do Polidesportivo Seixal bem compostas para receber a final da primeira Liga das Mulheres em Futsal. Duelo que colocava frente a frente o Sal Rei e o Flor Jovem. A equipa do Flor Jovem entrou a marcar 2 golos na partida, mas a equipa do Sal Rei reagiu na segunda parte, restabelecendo a igualdade no marcador. A final teve de ser decidida nas grandes penalidades, onde a equipa do Flor Jovem venceu, mas com muita polémica. A mistura. A equipa do Sal Rei chegou a festejar, mas depois de reclamações da equipa do Flor Jovem, que considerou que havia mais penalidades a serem marcadas, estas foram retomadas e o Flor Jovem acabou por vencer. A jogadora Carla Tepina, da equipa campeã, falou em orgulho ao vencer a competição. É orgulho para a minha equipa, para a primeira vez que nos ganha. Já me senti contente para o nosso futuro e que fiz também. No fim de partida, só tive um falso alarme que a pessoa tinha perdido de competição. Como é que a pessoa bem reagir depois? Depois não vem reagir, inflamei isso para cá. Já Olívio da Cruz, treinador do Flor Jovem, era um homem feliz e considerou que a sua equipa teve uma pontinha de sorte. Para mim é uma grande alegria, ainda mais para as meninas, de parabéns para ganhar esta Liga das Mulheres. Ah, foi um final muito bem disputado, só estava para ficar 2 iguais, já vai ganhar na desempate de grandes penalidades. Qual é que foi o segredo de vencer? Que era praticamente um prazer, quando eu tive um bocadinho de sorte, eu tive de ganhar 2-0. Onde é que as meninas estiteou, entendeu? Onde é que Sarraí vai pôr um golo, acho que vai complicar esse jogo que escreve, entendeu? Mas na boa, é bem melhorar, hoje é uma equipa nova, moro com a dizer, eu tenho muito treino ainda para na caminho, entendeu? Moro com a dizer, eu tenho 5 meses de treino comigo como treinador, entendeu? Mas vai melhorar, devagar. Então onde é que esse Flor Jovem pode ir em termos de futsal feminino? É, esse é o limite, entendeu? Mora com o Flamengo, equipa jovem, céu limite. Após o término da competição, o diretor do desporto da Câmara Municipal da Boa Vista, Elon Lopes, considerou que a avaliação é positiva. A avaliação é extremamente positiva. Foi 2 semanas intensas, que tinha os jogos, todo dia, grandes jogos. Hoje foi exemplo disso, um grande final disputado por 2 grandes equipas. Infelizmente só me podia ganhar, né? Flor Jovem foi vencedor e parabeniza Flor Jovem, mas também parabeniza Sal Rei e tudo que as outras equipas participam. A intenção era, para além de celebrar mês de março, mês da mulher, também promover desporto na feminino. Acho que não consegui. A Câmara Municipal da Boa Vista foi a equipa Fair Play, Ornella melhor marcadora, Lilian melhor jogadora e Dímia a guarda-redes menos batida.